Olá, amados filhos e filhas de São José, eu sou o Padre Márcio Tadeu e mais um dia nós estamos aqui para fazer essa experiência de amor, através dessa sincera oração profunda e milagrosa, para não dizer poderosa. Terço das Glórias de São José. São 33 jaculatórias, lembrando a idade de nosso Senhor Jesus Cristo. Além das Ave Marias, do Pai Nosso, além das orações que são próprias, nós fazemos essas 33 jaculatórias lembrando o testemunho de vida de São José, além de contemplar alguns momentos da sua vida que estão extremamente ligados à nossa experiência de salvação em Jesus Cristo. Afinal, cuidador da Sagrada Família, protetor dela, é também o guardião da Igreja. Por isso, junto com São José, eu quero interceder por você, pedindo pelas suas causas, as dificuldades, os problemas, trazendo São José para perto de nós e também nos colocando perto deles, porque ele nos leva para pertinho de nosso Senhor Jesus Cristo, seu Filho amado. Eu hoje, como nesses dias dessa semana, tenho contado com a graça de ter a Marília Mello aqui, mãe apresentadora, aliás, apresentadora não, cantora, é uma pessoa muito especial, esposa, evangeliza. E faz esse propósito de estar junto com o São José e o Padre Márcio agora e com todos vocês que estão aí no canal da família do outro lado, mas estando, né, da continuidade, né? Porque a câmera, na verdade, faz com que o sofá, o hospital lá seja uma continuidade desta igreja, linda igreja de São José, que a gente está fazendo esse momento, que fica no Ipiranga, aqui em São Paulo. Muito bem-vinda, Marília, de novo. Muito obrigada, Padre Márcio, sua bênção. E é uma alegria estar aqui mais uma vez rezando, pedindo a intercessão de São José sobre as nossas vidas, sobre as nossas realidades. E assim ela nos ajuda a ter uma intenção assim ainda mais forte, para a gente rezar como um mutirão de oração. Qual que é a intenção que você nos traz hoje? Eu quero rezar por todas as pessoas que estão enfrentando uma crise financeira. De maneira muito especial, quero rezar pelas pessoas que estão desempregadas, por aquelas que também estão trabalhando, São José, padroeiro de todos os trabalhadores, né? Ele que nos motiva a não ficar parado, a não procrastinar, a trabalhar, a ir atrás do nosso pão de cada dia. Aliás, o trabalho, né? Ele edifica o homem, né? É dom de Deus. Então eu quero rezar por todas essas pessoas que estão vivendo um momento difícil na sua carreira, para que São José possa interceder pela tua vida, pela tua realidade. É graça. Vamos pegar aqui o nosso instrumento, o nosso Terço das Glórias e rezarmos juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A gente começa sempre lembrando de Nossa Senhora, a esposa de São José, lembrando que Nossa Senhora é a mulher amada de São José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Na segunda Ave Maria, a gente lembra Nossa Senhora, Virgem Puríssima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nessa terceira Ave Maria, nós lembramos de Nossa Senhora, Mãe do Redentor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O primeiro mistério do Terço das Glórias de São José, nós lembramos o momento em que São José dorme. São José, dormindo, sonha os sonhos de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São José,
Valei-nos. Ilustre filho de Davi. Valei-nos. Luz dos patriarcas. Valei-nos. Esposo da Mãe de Deus. Valei-nos. Guarda da Virgem Maria. Valei-nos. Provedor do Filho de Deus. Valei-nos. Zeloso defensor de Jesus Cristo. Valei-nos. Chefe da Sagrada Família. Valei-nos. Patrono universal da Santa Igreja. Valei-nos. Pai de coração de Jesus Cristo. Valei-nos. Amigo dos anjos. Valei-nos. Glorioso São José, que ninguém jamais possa dizer que vos invocamos em vão. No segundo mistério, Maria, nós contemplamos aquele momento de interioridade. São José, grande pai do silêncio, e também nos ensina a voltarmos para dentro de nós como mestre da vida interior. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. José justíssimo. Valei-nos. José castíssimo. Valei-nos. José prudentíssimo. Valei-nos. José fortíssimo. Valei-nos. José obedientíssimo. Valei-nos. José fidelíssimo. Valei-nos. Espelho da paciência. Valei-nos. Amante da pobreza. Valei-nos. Modelo dos trabalhadores. Valei-nos. Honra das famílias. Valei-nos. Guarda das virgens. Valei-nos. Glorioso São José, que ninguém jamais possa dizer que vos invocamos em vão. No terceiro mistério, vamos para as atitudes de São José. Queremos lembrar São José, homem de atitude, não é? Artesão das virtudes, valente guerreiro. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Protetor das crianças e jovens. Valei-nos. Sustentáculo das famílias. Valei-nos. Alívio dos miseráveis. Valei-nos. Esperança dos doentes. Valei-nos. Patrono dos moribundos. Valei-nos. Terror dos demônios. Valei-nos. Esperança dos idosos. Valei-nos. Conforto para os enlutados. Valei-nos. Protetor nas dificuldades financeiras. Valei-nos. Modelo de pai. Valei-nos. Nosso paizinho no céu. Valei-nos. Glorioso São José, que ninguém jamais possa dizer que vos invocamos em vão. Que graça. Mais um dia. Verdade. Amanhã já é o nosso último dia. Ah. A gente se despede, mas não do texto de São José, que cada semana está tendo um convidado. E cada semana o meu coração se enche mais da presença do rosto de cada um. Especialmente essa semana com você, Marília. Muito obrigada, Padre. Para nós, os convidados, que é uma alegria estar aqui com o Senhor, rezando com São José. Que bom. Então vamos acolher a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela constante proteção e carinho de São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém.